Salve, salve galerinha! Salve, salve molecada! Canal Claudio Gamer Oficial na área, trazendo para vocês mais um. Bom, pessoal, estou trazendo aqui um vídeo para vocês, um tutorialzinho e também uma dica muito importante que eu acabei descobrindo aqui, pelo menos para mim. Eu achei que eu entendi uma coisa, foi até por isso até então que eu perdi meu perfil anterior. E eu vou estar depois comentando isso para vocês aqui. O mapa RBR, então desde já convido você a ficar no vídeo, você que comprou o mapa recentemente, você que já tem o mapa ou você que já fez tudo certinho, fica com a gente para fortalecer. Pessoal, o mapa RBR já passou por mais uma atualização, ele já estava funcionando a 1.48.5, né? Ele já estava funcionando. A versão do mapa era 6.4, agora é 6.4.1. Houve diminuição dos arquivos lá na 6.4, agora adicionou mais um arquivo, inclusive com as DLCs Mato Grosso do Sul e Goiás. Tudo isso eu vou mostrar aqui para vocês. E o gerente de download também teve atualização. Ele saiu da 1.0.3 para 1.0.4. Vou mostrar isso para vocês também. Ordem dos arquivos que eu coloquei, vou mostrar isso também. E vou fazer um comentário numa coisa que eu descobri sem querer. Assim, sem querer não. Eu percebi que o meu jogo não tava. Ele carregava, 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 chegava no final, pum, fechava. Por causa de um arquivo que eu achei que era desnecessário. E descobri que ele é muito necessário, apesar do nome que tá lá. E vou mostrar tudo isso para vocês. Então, primeiro, vamos por partes. O mapa atualizou 6.4.1 e o seu gerente de download atualizou 1.0.4. Primeira coisa que você tem que fazer é atualizar o seu gerente. Se o seu computador, no meu caso, quando eu cliquei para atualizar os arquivos do mapa, ele já me avisou que o meu gerente de download estava desatualizado, que eu precisava atualizar. Eu cliquei lá e atualizei. Tá? Automaticamente eu vi, ele fez para mim o download. Se acaso não apareceu para você, você vem na sua conta, loga a sua conta, entra aqui na sua conta e você vai se deparar. Gerente de download, você clica nele, vai estar aqui a versão 1.0.4, clica em baixar e faz o download. Também tem um tutorialzinho aqui, tem informações. Fez isso? Show de bola! Você vai até onde o seu. Ele não é um programa, tá, pessoal? Ele apenas considera um atalho. Porque eu clico aqui, onde. Caso normalmente eu vim para minha área de download, eu vou clicar nele, ele vai carregar, ele vai validar, ele vai reconhecer, vai pedir talvez aí seu e-mail, sua senha novamente, que você tem cadastrado lá no mapa RBR no site. No meu caso, ele não vai pedir porque eu já entrei aqui. Pessoal, uma coisa que eu descobri, olha, eu vou estar assim que abrir aqui, eu já vou mostrar uma coisa para você que até no meu outro vídeo, ah, isso aqui não é necessário, isso aqui não é obrigado, e eu descobri que é muito, muito isso que eu tava com perfil, até comentei, né, no vídeo, a pessoa perdi meu perfil. Quase que aconteceu a mesma coisa aqui. Certinho, carregar o mapa, pum, crashava por falta de um arquivo que tá aqui, eu achei desnecessário e talvez muitos que falaram para mim: "Ah, eu não tive que fazer outro perfil, ainda bem, eu acho que porque já tava com esse arquivo lá". Bom, vamos lá. Beleza. Aqui, pessoal, tá sete arquivos do mapa. Se você tem DLC Mato Grosso do Sul, DLC Goiás, mapa sem Europa e KM. Eu sempre excluo, baixo tudo. Você pode clicar em baixar arquivos ou pode vir em mostrar mais. Aqui em mostrar mais você vai ter o complemento DLC. Se você não tiver todas as DLCs do jogo, você baixa. Aí vem as partes do mapa que aumentou uma. E eram quatro, que eram parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, vai até a parte 5, vai até o model 5. Tá vendo esse mapa RBR Rodas? Brincadeira, né, meus queridos? Brincadeira. É esse arquivo que eu não tinha posto quando eu fiz a minha atualização na 6.4. Ah, não vou usar essas rodas. E o mesmo eu fiz agora. O jogo não tava. Tava crashando na hora do carregamento final. Por que que eu descobri? Porque ontem eu entrei. Entrei lá, testei, funcionou normal. Aí hoje, eu falei: "Ah, essa roda eu não vou usar. Vou gravar, vou falar pro pessoal que é opcional, que eu não vou usar". E eu tirei. Tanto que ontem, quando eu entrei, tava lá meus caminhões, a Scania, as duas Scanias, os caminhões que acompanha. Eles estão tudo nesse aqui, pessoal. Eu acho que deveria mudar o nome, pro pack de rodas barra caminhões, porque se eu desativar isso aqui, os meus caminhões, que é a Scania 113, eu tenho até, que é os caminhões que acompanha, os brindes, né, do RBR, eles estavam aqui. Eu não sei o porquê que influenciou que quando eu desmarco esse arquivo, o meu mapa crasha. Mas beleza, então você baixa tudo isso daqui. Se você precisar, você usa o complemento. Caso não,
Aí você faz o teste, tá, pessoal? Ah, não, Cláudio, mas eu tirei, não tem problema, mas pelo menos para mim eu tive que deixar. Aí se você tem os arquivos das DLCs, tá? Você vai baixar, que agora aumentou mais um, vai baixar a DLC Mato Grosso do Sul mais ADF, o mesmo para DLC Goiás. A DLC Goiás mais ADF. Se você quiser usar o Sem Europa, você baixa. Se você quiser usar o KM, você baixa. Feito tudo isso, pessoal, feito tudo isso, que beleza. Vamos aonde? Vamos para o jogo. Vou mostrar para vocês no jogo, tá? Entramos aqui no jogo. Então vamos lá. A ordem que eu coloquei para mim tá de boa. A única coisa que tinha dado problema era isso daqui. Quando eu tirei mapa, RBR, rodas, LS, vocês vão ver que não tem mais os caminhões aqui, ó. Tá vendo que não tem mais os caminhões? Antigamente nós tínhamos os caminhões. Você clicava na N1, clicava. Ah, ó, não tem os caminhões, ó. O RBR, ó, não tem. Eles estão aqui. Vai ver que eu vou entrar no jogo, eu tô lá com os caminhões lá. Pelo menos foi assim que apareceu para mim. Não vou dizer que eles estão aqui, mas eles só apareceram para mim quando eu ativei esse mod. Meu mapa só parou de crashar no carregamento final quando eu coloquei. Eu não sei se é um acaso isso. Depois vocês contam para mim. E aí eu fico pensando, puxa vida, eu tinha um perfil lá. Eu tava, já tinha rodado um bom tanto no RBR e eu perdi, comecei outro. Aí beleza, vai, pessoal, vamos deixar de lado. Bom, vamos lá, ordem dos arquivos. Se você for usar, eu coloquei assim, coloquei esse arquivo aqui. Acima dele é a Europa. Isso aqui são. Não vou nem falar que esse mais é opcional, porque para mim está sendo obrigatório. O Europa é opcional. Aí vem Model 1, Model 2, Model 3, Model 4, Model 5. Essa regra que eu tenho que seguir, tio Cláudio? Bom, para mim é o que funcionou. De repente, para você. Ah, tio Cláudio, eu coloquei ao contrário. 5, 4, 3, 2, 1. Tá ótimo, funcionou, joia. O tio Cláudio só. Eu coloquei assim e funcionou também. Se você não tiver as DLCs Mato Grosso e Goiás. E não tiver os complementos, aí acima daqui você coloca o complemento de DLC. Se você tem as DLC, uma ou outra, ou as duas, você coloca acima das DLC de tudo. Ah, eu uso o KMSCS, então usa isso aqui também e joga o complemento acima de tudo. Apesar que o KM não influencia, você pode pôr o KM acima do complemento, tá, pessoal? Eu já fiz esses testes, quer dizer, fiz esse teste não. É, acredito que não vai dar esse problema, tá? Acredito que não vai dar. Eu já fiz uma vez um teste, desmarquei umas DLCs e deu certo, mas aí eu não dá muito trabalho fazer isso. Mas beleza, então você pode pôr o um complemento acima de tudo para não ter erro, depois põe o KM acima também não vai dar erro. Se você tem até, se você tem todas as DLCs, você só vai usar o KM se você quiser também. Então beleza, então eu fiz assim. Bora de novo. Esse arquivo das rodas, Europa. Ó, deu 1, 2, 3, 4 e 5. Se você tem a DLC Mato Grosso do Sul, você coloca ela. Se você não tem a Goiás, aí você, ainda na sequência você coloca KM. Se você não necessitar do complemento, se você necessitar, coloca o complemento acima e vai ser feliz. Outros mods eu coloco abaixo. Ah, pessoal, posso até ativar outros mods aqui, mas depois eu vejo, tá? Beleza? Ah, lembrando, eu falei para vocês, ó, as DLCs agora tem essas versões DEF, tá? Beta. Eu coloquei da seguinte maneira, coloquei a Mato Grosso do Sul acima a DF, coloquei a Goiás acima a DF, tá bom? Agora eu vou entrar no jogo, beleza? Mar, nós não alteramos nada, então bora, vamos entrar aqui, tomara que não feche. Aí, e outra coisa que aconteceu, meu volante desconfigurou tudo, então não vou fazer viagem nenhuma, só vou mostrar. Nem vou configurar nada aqui, depois eu configuro lá dentro do jogo, quando eu for jogar. Eu vou carregar aqui para vocês verem que tá funcionando. Que tá, pelo menos, tá ativando o mapa tranquilo, tá? Outra coisa, algumas partes do mapa que eu percorri, principalmente na DLC Goiás, isso, voltou, perdi progresso, tem que jogar de novo. Ó, tá vendo? A Scania ali, ó. Quando eu tentei entrar, claro, nem consegui entrar porque ele deu. Ele deu. Acho que na verdade nem caminhões eu tenho aqui, né? Caminhões eu tenho aqui. Eu não comprei nenhum caminhão. A gente fez live rodando com viagens rápidas. Mas os caminhões. Vê se eles estão aqui, pessoal. É concessionária. Ó. Não tem o nível, né? Requer nível 15. A Scania 111. A 113. Teto alto, teto. A Scania 113. E estão aqui, os dois caminhões estão aqui. Então, beleza, ó, essa parte tá de boa.
Então, vocês viram. Tem que pôr aquele... Eu vou fazer o teste com vocês. Vocês vão ver só. Viu? Tá tudo legalzinho. Mapa. Ó. Tá aqui. Tique bacana, ó. Aqui que eu tinha rodado, ó. Ceilândia. Trecho aqui tudo tinha feito. Eu não tenho mau progresso, mas beleza. Show de bola. Tranquilo. Funcionando. E vê agora eu fazer, ó, se eu quiser aqui, ó, mercado de cargas. Mercado rápido. Aqui. Se quiser jogar, né, fazer qualquer... É passageiros, aqui é passageiros. É pegar uma viagem rápida aqui. Pegar trabalho, só para mostrar para vocês. Depois eu vou voltar lá e vou tirar o arquivo para vocês verem. Não vai carregar. Vou desmarcar, na verdade, né? Bom que daí fica tudo... Ó, beleza. Só fazer o frete. Eita, nada viagem. Olha lá. Já ligou o caminhão onde que não é nem pra ligar. Pronto. Show. Show. Beleza. Vamos lá? Aqui rapidinho. Só pra gente tirar essa... Desencarnar essa dúvida nossa. Aqui. Eu depois... é o que eu falo, pessoal. Tudo é questão de teste, né? Ó, tirei, desmarquei, vocês viram ali? Será que vai carregar? Vamos lá. Ver se vai carregar. Talvez carregue, talvez. Se carregar, a gente vai tirar essa dúvida. Porque pelo menos quando eu entrei pra gravar, eu tava até gravando, pessoal. Comecei a gravar quando eu fui aqui pra. Aí falei, poxa vida. Falei, eu vou começar de novo, né? Vamos ver de novo. Ver se ele vai. Ó, na hora que ele chegar lá no finalzinho, pra mim tava fechando. Se fechar, vai ficar a tela preta, tá? Vamos ver. Não fechou. Não fechou. Fechou. Falei pra vocês que ia fechar. Fechou. Vocês viram? Fechou o jogo. Então, beleza. Tem que ativar aquele arquivo lá. Beleza? Fechou. Só que demorou. Nas outras vezes fechava antes. Agora fechou. Então... Vocês viram que eu desativei aquele arquivo, o jogo fechou. Beleza, pessoal? Tutorialzinho aí. Então, se você tiver com esse problema, você viu que a gente demonstrou fechando o nosso jogo. Ativem esse mapa RBR Rodas LS. No meu caso, eu preciso ativar. No seu caso, você vai testar. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus. Até nossa próxima live ou vídeo aqui no canal Cláudio Gamer Oficial. Ó, eu fui!